Uma foice, pô. Aí depois eu vou jogar só com espada pra liberar aquela parada lá. Let's go. Eita porra. Mole matar um bicho dele. Esse William. Peguei um combate do leão em 10 estátuas com um bicho maior. É doido. E agora aqui tem umas paradas boas.
XP do caralho, né, velho? Tu é doido, né? Esse acampamento que eu peguei aqui de chão agora é uns bichos que eu nunca vi não. Esse nome não é familiar não.
Cacetada segura do cara, o bicho nem se mexe, né? É doido, mano. Tá doido, mano. Chegar aí eu paro. I don't know who he takes after, but having a nap here. Pô, deu quase 1 milhão ali agora, daí. Tá porra. Thank you. I'm grateful to you. No caso tu pra elevar teu nível que é muito alto, fiquei pequeno essas fases, né? Ou abre mais fases mais novas. The ship that brought me here was named Love. Pra tu conseguir, porque é muito XP, pô. Pra eu subir de nível nesse que tu tá aí, pra tu chegar aí, é muito 1 milhão, né? Aí tu fica repetindo essas paradas, né? Você faz assim, dá muito XP, porque isso aí tá cara, deu 1 milhão, você não me deu nível aqui agora, aqui, não brincadeira.
Tu é doido, para de vir bicho não. Olha os bichos do verdinho. Porra. Olha a finalização do caralho, que pariu.